Olá pessoal, tudo bom? Bem-vindos a mais um vídeo no canal do Pai Rafael. O pai vai trazer hoje aqui para você, ao vivo, tá? Uma feitiço poderoso de separação. Sabe aquela desgraçada, maldita, aquele desgraçado que roubou seu marido, roubou seu namorado? Ainda passa perto de você, ainda fica zombando a sua cara, né? Beleza. Hoje o pai vai fazer aqui para vocês ver como funciona. Aqui nós temos um pedaço de papel alumínio. E aqui nós temos um pedaço bem vermelho, ó, de fígado. Um bife de fígado. Bem fresquinho, tá até gelado, tá? O que você vai precisar? Você vai precisar desse pedaço de papel alumínio, você vai precisar desse bife de fígado, um papel escrito o nome deles, pimenta do reino. Só que antes de você fazer isso, você vai acender uma vela e um copo de água para o seu anjo da guarda, para ele te proteger dessa energia ruim. Como que é feito? Ele vai pegar o bife, tá pessoal? Olha que bife bonito, ó. Vai colocar o bife aqui dentro do papel, tá? Você vai pegar o nome da vagabunda desgraçada. Eu não vou mostrar o papelzinho, porque o papelzinho tem nome, tá? Você vai colocar o nome da safada pra baixo, tá? Você vai vir aqui, ó, com a pimenta. E vai jogar aqui, ó. Eu quero a separação dessa desgraçada. Que essa desgraçada saia da vida de fulano de tal. Ó, você vai fazer isso, pessoal. Olha que desgraça que tá isso aqui, ó. Ó, bastante pimenta, bastante ódio. Ela é folgada, ela é atrevida. Ela falou que ninguém tira ela dele. Então vamos ver se não tira. Ó, pimenta do reino cobriu o nome da maldita ou do maldito que roubou seu namorado e seu marido. Feito isso, você vai dobrar esse papel, tá? Você vai dobrar esse papel, ó, bem dobrado. Tem até mosca aqui, tá pessoal? Tá muito fresco. Vai dobrar, bem dobrado esse papel, tá? E você vai colocar esse papel dentro do congelador da sua geladeira. E vai deixar lá por 9 dias. Que é o tempo dos desgraçados se separar. É o tempo do relacionamento dele se acabar. É o tempo dele deixar a vida dela ou dela deixar a vida dele. Durante esses 9 dias que você fizer isso, que estiver dentro do congelador, todo dia você vai falar, você vai mentalizar. Eu quero aquela desgraçada longe do caminho do meu marido, ou aquele desgraçado longe do caminho da minha mulher. E você vai pedir em ação, né, que leve essa maldita para casa do diabo, para o inferno, para as profundas dos infernos. Vencendo os 9 dias, não importa o dia que você fez, não importa a hora, você vai pegar esse embrulho, tá? E você vai jogar esse embrulho num bueiro, num esgoto, num lote vago, num lote abandonado, aonde você quiser. E vai pedir novamente o fim desses dois. Tá ok, pessoal? Façam com fé que vocês vão me contar aí. Forte abraço, Pai Rafael.